faz? Pra que você faz tanto mistério? Você não entende nada. Mas essa menina vai deixar de ser fofoqueira. Ele enxerga o meu potencial, o seu potencial. Você não é um caso perdido aos olhos de Deus. Su sacrificio me lleva a hacer la siguiente pregunta. Si él nos amó tanto, ¿no podemos también amar a otro? Nick, Nick, hoje vai ter uma história. O coração do menino e da menina que tem Jesus é diferente. Um baú, ele deve guardar algum tesouro. Vejam, o baú se abriu.